Há meia dúzia de anos, muitos lisboetas teriam dificuldade em localizar Marvila no mapa. Hoje, pessoas de dezenas de nacionalidades diferentes já compraram lá casa. Os bairros do Poço do Bispo e do Braço de Prata já eram servidos por comboio desde meados do século XIX, o que atraiu imensas indústrias para a zona. E esta identidade visual industrial, herança das fábricas e dos armazéns que houve ali em tempos, atraiu uma movida artística das indústrias criativas. Mas vamos aos factos. O Braço de Prata é o bairro ribeirinho da freguesia de Marvila e é, com o vizinho Parque das Nações, a única zona em toda a cidade que permite a fruição do Tejo sem estradas e linhas férreas a separar-nos do rio. A freguesia de Marvila é aquela que mais espaço tem para desenvolvimento urbano e é também aquela com maior área e espaços verdes. É lá que vai ser construído o novo Hospital Central de Lisboa, está a escassos minutos do aeroporto e da Gare do Oriente. É a freguesia da cidade onde os valores metro quadrado mais evoluem. Os novos empreendimentos valorizam o património edificado e atraem um novo universo de habitantes, que, por sua vez, atraem novas oportunidades de negócio e uma maior diversidade de serviços. E depois há uma dimensão institucional. O Hub Criativo do Beato é uma proposta forte da Câmara Municipal de Lisboa. E em 2020, o município inaugurou o Parque Ribeirinho Oriente, cuja área vai chegar aos 8 hectares e uma extensão de 1,5 km até à Marina do Parque das Nações. O resultado de tudo isto? A valorização do espaço público. E a certeza de que amanhã se viverá ali melhor do que se vive hoje, sendo que hoje já se vive melhor do que ali se vivia ontem.